Assembleia Geral é o único fórum oficial que tem a participação dos chefes de Estado e de governo de todos os países que fazem parte das Nações Unidas. A Assembleia é o principal órgão de decisões da ONU. É neste momento que os mais de 190 países membros se reúnem para discutir questões que afetam a vida de todos os habitantes do planeta, como paz, segurança, desarmamento, direitos humanos e meio ambiente. Na Assembleia, cada país tem direito a um voto e as resoluções funcionam como sugestões, não são obrigatórias. Nesta edição, a de número 69, o tema é Agenda Pós-2015, que pretende propor soluções que tragam resultados concretos na luta contra a pobreza e a fome e na melhoria de vida de todas as pessoas, com crescimento econômico sustentável e inclusivo. O debate geral que dá início à Assembleia vai ser aberto nesta quarta-feira com o discurso da presidenta Dilma Rousseff. De Nova York, Ricardo Carandina.